Gente, esse programa é demais. Agora, muita gente que assiste o nosso programa diz assim, meu Deus, que lugar mais lindo é esse que vocês estão? Eu tive semana passada aqui, né, vários cantores, e eles diziam, esse cenário aqui é pra gravar DVD. Todo mundo apaixonado. Nós estamos na Casa Guimarães, aqui na Praia dos Seixas. É o lugar mais bonito pra você fazer casa... Fazer tudo, né, Ricardo? Boa tarde. Boa tarde, Fernandinha. É um prazer estar aqui com vocês. Nós somos especialistas em eventos sociais, também corporativo, confraternizações, casamentos, 15 anos, eventos de formatura, aquelas confraternizações de 50%, 100 dias, todo tipo de evento você pode fazer aqui, batizados, enfim, estamos abertos. E um prazer mais uma vez estar com vocês. Alegria nossa estar aqui nessa casa. A Casa Guimarães agora integra um grande grupo muito conhecido de João Pessoa, que é o Grupo Versalhes. Então, assim, a gente sabe que quando chegar na Versalhes ou chegar aqui, se você não tiver nenhuma taça, é tudo resolvido, né, Ricardo? Com certeza. Nós temos a opção de pacotes completos, como também a opção só de buffet. Caso você tenha um decorador parceiro, um cerimonial parceiro, são todos super bem-vindos à nossa casa, mas o buffet fica assinado pelo Versalhes. É deste modelo. Para entender um pouco mais e ver outros formatos de festa, tem que seguir o Instagram da Casa Guimarães, né, Ricardo? Casa Guimarães, JP, tem o Versalhes Underline Recepções e tem o Jardim de Versalhes Underline, que são esses os três Instagrams das nossas três casas. É desse modelo. Eu preciso agradecer muito, porque a gente ama estar com esse cenário, ama estar aqui junto com vocês. Versalhes faz tudo na minha vida, tudo. Da primeira formatura, casamento, tudo. Então, a gente tá sempre junto e misturado. Obrigada, meu parceiro. Conta comigo sempre, viu? Tamo junto, tamo junto.